e pergunta para ele: Simão, tu me amas? E o que Pedro responde? Ah, gente, Pedro não respondeu assim tão fácil. Pedro olhou para aquela barca, olhou para aquele mar, olhou para aquele lago, lembrou-se do dia que ele largou tudo para seguir Jesus. Mas lembrou-se também de um detalhe. Jesus tinha feito ali uma pequena fogueira. E quando ele olhou para aquela fogueira, o que ele lembrou? Do capítulo 18 de São João, que foi em torno de uma fogueira que ele tinha negado Jesus. Que delicadeza de Jesus. Que delicadeza Jesus fez essa fogueira. Jesus pensou. Jesus foi atrás deles. Do mesmo jeito que Jesus andou um dia inteiro atrás dos 2 discípulos de Emaús. Jesus foi lá no habitat natural deles. Montou aquela fogueirinha. E o Pedro, quando olhou para aquela fogueira, disse: Senhor, tu sabes que eu te... Ele não falou assim. Se um dia você tiver a graça de ter nas mãos o Novo Testamento em grego, leia essa passagem lá em grego. Talvez você não saiba ler grego, mas essas 2 palavras você vai perceber, e a CNBB traduziu um pouco melhor. O grego tem 3 termos para falar amor. Jesus fez a pergunta usando o termo ágape, agapoi. Ágape é o amor mais pleno, é o amor maior. Pedro respondeu usando o termo philos, que é um nível inferior a esse amor. Se a gente fosse traduzir para o português, seria assim, quase que a diferença de amar e gostar. Então é como se Jesus perguntasse: Pedro, Simão, tu me amas? E como é que ele responde? Sim, Senhor, tu sabes que eu te gosto.